Daí, beleza? Eu sou o Vanderlei, você está no Bom de Garfo e hoje vamos experimentar os sanduíches da Mr. Hope, que tem uns sanduíches com uma cara boa e um preço bom também, que tá difícil de achar hoje em dia, viu? Pessoal, galera aí fala: ah, mas eu gosto de ver aqueles vídeos com lanche baratinho, coisa baratinha, mas não tem coisa mais baratinha no aplicativo pra gente comprar, não, viu? Os baratinhos a gente já experimentou quase tudo. E era baratinho, agora até aumentar o preço já aumentaram. Então, principalmente nesse período aí, nesse último mês, eu acho, né? As coisas subiram de preço, quase todo mundo aí, ó, né? Deram aquela elevada aí nos valores. Então, a gente tá fazendo o que a gente pode para encontrar uns negocinho legal para mostrar para vocês. E esse daí parece que é. Aqui está o Mr. Hope do Água Verde. Será que tem fora também, amor? Só em São José dos Pinhais. Ah, tá, é mais Paraná mesmo, mas é bom para vocês terem uma ideia, né? Quem é de fora aí. Então, eles vão ter alguns combos, vão ter porções aqui embaixo, chopps, para quem bebe lá ou para quem quer beber em casa. Não sei qual que é a graça de beber chopp em casa, mas tudo bem. E aqui os sanduíches. Eles têm aqui basicamente dois valores, R$ 13,90 e R$ 16,90. Então, tem o basicão aqui, né? Que é o tal do cheeseburger, que é o quê? Queijo e carne e o pão, né? Claro, R$ 13,90. Vamos experimentar o basicão deles aqui. Foi pro carrinho. Vai ter Bacon Paradise, que é o pão, hambúrguer, carne ou vegano, maionese, creme de bacon, coberto por bacon em cubos, embrulhado em bacon com pão de bacon. Não, pera. R$ 16,90. Vamos experimentar esse. Aí vai, né, os maluco aqui que procurando coisa baratinha, quando acha vai e pede o cardápio inteiro, né? Aqui é o barbecue, adorei o nome. Que é o pão, hambúrguer, maionese, queijo, mussarela, molho barbecue coberto com cebola crispy. Aí vamos ter o Blue Moon. Pão, hambúrguer, creme de gorgonzola, e cebola crispy. Nossa, esse aqui eu tô interessado. Classic Salad Burger. Tem pão, hambúrguer, maionese, rúcula, cebola roxa, tomate e queijo mussarela. Uma opção vegetariana aqui. Então a gente vai pedir o hambúrguer vegano deles, nesse daqui para experimentar, que é feito com grão de bico, feijão fradinho, cenoura, abobrinha, curry, páprica defumada, alecrim, tomilho e louro. Esse é R$ 13,90. E o Hop Melt, que é pão, hambúrguer, maionese, cheddar derretido coberto por cubos de bacon crocante. Esse é mais um cheio dos bacon. Então foram esses que a gente pediu, quase o cardápio inteiro deles. São seis burgão por R$ 95,40, mais R$ 6,99 de entrega, totalizando R$ 102,39. Olha, eu espero que o hambúrguer dele seja muito gostoso, viu? Porque todos os sanduíches parece que vem com o mesmo hambúrguer, fora o vegano. Vamos esperar chegar. Aí, chegaram os nossos sandubão, bonitinhos, simpatiquinhos. São todos meio pequenininhos, né? Mas eu acho que tá legal aí pra proposta. O papel deles aqui também é bonitinho, só que eu não vi uma identificação muito identificável, sabe? O vegano, eu sei que é esse, mas os outros, ó, Mu, tem um M. Esse é o Mu, tá? Esse é o Mu. Esse aqui tem um M, esse tem um AM, um K, um P. Vamos desembrulhar aqui então pra ver, né? Olha só que hamburguinho bonitinho! Olha, é bem pequenininho, bem simpático. Acho que esse aqui com combo fica legal, né? Mas aí já vai para 30 pila. Nossa, é muito levinho. Muito levinho. Esse aqui eu acho que é o americano dele. É o pão com queijo só. O cheeseburger. É isso. O hambúrguer deles tem 110 gramas, né? Nossa, mas é bem levinho, viu? O próximo aqui, esse deve ser o barbecue, né? Barbie quilando o quem aqui? Olha só. É a Barbie matadora. Deu uma derrapada aqui. Tem bastante molho esse. Cheiroso. E aqui temos o hambúrguer número 3. Esse daqui deve ser a festa do bacon, né? Só faltou papel aqui ser de bacon também. É o molho com bacon, bacon. E mais bacon. Isso. Aqui. Ah, esse deve ser o cheddar. Cheddar bacon? Isso, cheddar bacon. Hum,
E eles capricham no cheddar, hein? E esse aqui é o que eu tô com expectativa alta, hein? É o Moon. Que é o com creme de gorgonzola. E o último aqui é o nosso vegetariano com hambúrguer vegano. Isso aí. Bonitinho o sanduíche, hein? Olha só. Acho que esse é o que tá mais bonito entre todos. Olha só, acho que a gente vai comer uns hambúrgueres aí hoje, né? Vamos começar pelo mais baratinho e também o mais simplesinho, que é o Americaner, American Burger. Que só tem um bread, um cheese e um hambúrguer. E não vai dar pra abrir ele não. Mas é isso, é o que tem, gente. Tem uma maionese também, pão selado, aparentemente. Vamos experimentar. Gostei do pão deles, que é bem macio. E a carne é muito saborosa. Eles temperam bastante, botam sal sem dó. E tem aquele gostinho de chapa que eu adoro. Mas ele é um hambúrguer meio fibroso, sabe? Não chega a ser duro, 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 mas não é aquele hambúrguer suculento que desmancha na boca. O queijo deles também é bem gostoso. Como é um sanduíche, né, de R$13,90, eles vendem nessa proposta de ser bem simplesinho mesmo, eu acho que tá bem legal pelo sabor, né? O sabor dele tá bem gostoso. Sanduíche número 2, agora o vegetariano. Tá aí um monte de saladinha em cima do queijo e o hambúrguer é de grão de bico, entre outros. Capricho! Vamos lá. Eu já sei que a Lu vai amar esse sanduíche aqui, porque ele realmente tem gosto de curry e a gente consegue sentir bem o sabor do feijão também. O miolo do hambúrguer aqui é basicamente uma pasta, né? Mas é bem saboroso, principalmente por causa do curry e a saladinha que eles colocaram aqui tá bem selecionada, bem crocante. Uma combinação bem forte de sabores, é uma boa opção aí pra quem não come carne. A gente tá com uma leve desconfiança que eles colocaram queijo vegano ali no sanduíche, mas a gente não é especialista em comida vegana pra afirmar, mas parece, né? Ele parece. É meio diferente. E você, o que achou? Ai, gostei. Gostei mais dele do que do outro. Imaginei. E aqui, vamos começar a bagunça dos sanduíches cheios de molho. Barbecue. Cheio de barbecue. Olha só. Esse tá bem molhado. Vou experimentar. Barbecue deles é bem forte. Sabor bem forte. Parece industrializado, né? Parece. Queijo tá gostoso, mas o que eu achei interessante aqui foi o hambúrguer, olha só. Eles não falavam que os hambúrgueres eram diferentes, mas são. Pelo menos esse aqui tá bem diferente do primeiro que a gente comeu. Que ele tá bem suculento, mais macio, só que também, aparentemente, pelo menos ele não tá tão com tanto sal quanto o outro. Ele tá menos frito, né, também? Será que é o mesmo hambúrguer, eles só mudaram a forma de fritura? É, pode ser que tenha deixado menos Mas tempo. Mas pra mim que o sabor tá diferente também. Esse tá mais suave. A cebola crisp também tá legal, ela adiciona uma crocância, né? Eu gostei da maionese deles. Uma maionese salgadinha, meio só azedinha e bem cremosa. Eu queria esse hambúrguer com o sabor do outro. Agora vamos pra bagunceira aqui, que é o cheddar bacon. Meio bem lambuzado, melecou a mesa inteira. Mas tá bem no capricho esse, hein? Olha só. Só que esse tem muito cheddar, eu não tô vendo tanto bacon assim. Tem um aqui, ó, né? Tem uns pedacinhos. É bacon moído, né, não? Ah, pode ser. É, dá pra ver aqui no meio. Vamos experimentar. Caramba, vou precisar tomar um banho depois de comer esse aqui, viu? Lambuzou tudo. É muito cheddar. É um cheddar bom, tá bem gostoso. O hambúrguer é o mesmo do barbecue lá.
Agora eu fiquei na dúvida, viu, sobre os hambúrgueres, se eles são todos o mesmo mesmo. Porque só o primeiro tava diferente. Não continuar experimentando. Aí, esse é um sanduíche gostoso pela montoeira de cheddar que vem na boca, sabe? O bacon mesmo não senti tanta diferença, não. Ele tem bacon sim, mas pela proporção, né, de cheddar e bacon, achei que não valorizou tanto bacon assim. Mas o cheddar tá gostoso. E aí, Marco, você achou? Gostoso, hein? Esse molho de cheddar aí, senhor. É, tá bem Delícia. bacana. E agora, qual que era esse mesmo? Nossa, esse aqui. Ah, é o Festival de Bacon lá. Eu acho que não colocaram no cheddar para colocar bacon nesse aqui. Aqui sim, tem bacon de monte até caindo pelos lados, ó. Nossa. Caindo os bacon aqui pelos lados. Vamos lá. Cebola aqui também. Tem bastante cebola. Ó, vou falar a verdade pra vocês. Esse de bacon aqui eu não curti muito, não, viu? Eu acho que o problema deles é realmente o jeito que eles trabalham com bacon. Que ele tem bastante bacon, sim. Ele tá bem frito, fica meio firminho, daí durinho. Só que ele não tá com o sabor do bacon que foi preparado na hora. A gente só sente o sal do bacon aqui. O creme acabou não valorizando e virou um sanduíche basicamente sal com pedrinhas no meio, crocantes. E para finalizar aqui, o com creme de gorgonzola. Esse, como não podia deixar de ser, o que eu tô com a expectativa mais elevada, né? Gorgonzola, gente, como é que pode? Esse é Blue Moon, né, amor? Isso, Blue Moon, que nem aquela música. Gosto principalmente da versão do Cowboy Junkies. Vamos lá. O bom da gorgonzola é que ela nunca decepciona. O creme de gorgonzola aqui, ele tá muito gostoso, muito saboroso. Adorei ele. Cebolinha crisp, a gente já tinha experimentado em outro sanduíche e agregou bastante nesse aqui também. Os outros elementos são os mesmos que a gente já tinha visto. E aí, mano, o que que você achou? Ah, eu achei gostoso, né? Eu esperava um pouquinho mais porque era tão bonito, tinha uns nomes assim, uns ingredientes que chamavam a atenção, E né? assim, tem várias lanchonetes na cidade, né? E isso, tem muitas? A gente tava com uma expectativa um pouquinho elevada aí. Eu achei que o tamanho dos sanduíches eu achei que tá bom, sabe? Porque é um sanduíche mais pra bar e eles vendem com porções. Na gente que não pediu porção, né? Mas eu acho que o custo-benefício do sanduíche até que tá legal. Eu acho que mais a condição dos ingredientes, assim, que não agradou tanto. E principalmente a forma como eles trabalham o bacon não agradou ninguém aqui de casa. Então, por isso, os sanduíches com bacon eu coloco lá embaixo, né? Na preferência. E os favoritos aqui, pra mim, pelo menos, foi o de gorgonzola e o salada. O vegetariano. O vegetariano, que eu adorei ele. O primeiro também gostei, porque o sabor do hambúrguer tava bem legal. Só que ele tava diferente dos outros. Não entendi o que aconteceu. Não sei se eles usam um hambúrguer diferente só para aquele lá ou se foi o processo que deu alguma coisa de diferente. Não sei. Mas enfim, agora eu vou ficar no aguardo dos comentários de vocês. Fale aí pra gente o que vocês acharam do Mr. Hope. Comente para nós, clique no gostei, compartilhe o vídeo com os seus amigos. E se essa é a primeira vez que está por aqui, inscreva-se para acompanhar os lançamentos. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Falou!